super recomendo. Ah, uma coisa que eu não comentei, cara, e foi a primeira coisa que eu reparei, essa moto, ela é bem alta, mano. Tipo, comparação com a CB300, mano. Ela é uma moto baixinha, velho. É tipo da altura de uma 160, tá ligado? Essa aqui não, mano, ela é realmente mais alta. E tipo, eu tenho aí por volta de 1,70, mano. E assim, mano, eu percebi que eu fico quase na ponta do pé. Eu ia virar aqui, mas vou virar lá em cima. Tipo, eu não fico com o pé totalmente no chão, tá ligado? Reparei isso aí, mano.